E aí, guys, Barbudo na área, e hoje eu vou trazer minha última gameplay aqui no canal, utilizando a configuração exponencial. Sim, gurizada, agora eu tô utilizando a linear, finalmente. Eu sei que muitos aqui no canal me perguntavam: Barbudo, por que que tu não usa linear? Por que que a tua sense, ela parece meio baixa? Eu vou explicar para vocês o porquê, gurizada. A minha sense antiga, eu utilizava no exponencial, e as minhas configurações eram mais equilibradas, não eram tão altas, nem baixas, elas eram equilibradas. Por que disso, mano? Porque a minha internet, ela é muito ruim. Pelo menos estava muito ruim. Agora ela deu uma melhoradinha de qualidade, mas ela era muito ruim, tá ligado? Tipo, quando eu usava a sense muito alta, mano, simplesmente em alguns momentos eu não conseguia concluir, não botava uma parede, porque dava uma travadinha de milésimos de segundo. E aí, tipo, como a sense é muito alta, quando tu olhava, tu tava com uma parede na tua frente. Tipo, era muito ruim com a sense muito alta, por causa da qualidade da internet. Então, mano, quando apareceu o modo linear, eu coloquei para testar e simplesmente era injogável, não tinha como jogar por causa da minha internet. Então, por isso, mano, que a minha sense era um pouco mais lenta, mais equilibrada e tal. Mas então, o que que mudou, gurizada? Eu decidi dar um passo de coragem, basicamente, e tentar me arriscar mesmo com a internet não muito boa. Casualmente, minha internet deu uma melhorada. Assim, tipo, ela não tá mais tão instável, tá ligado? Ela tá um pouquinho melhor. Ela tem uma velocidade boa, 200 mega. Já é algo sensacional em termos de velocidade, mas em termos de qualidade, ela é muito inconstante. Isso deixa complicado para jogar jogo online, tá ligado? É bem ruim. E, mano, vou dizer para vocês que eu tô gostando bastante do linear. Só que hoje eu vou mostrar para vocês as minhas últimas gameplays usando o exponencial para vocês verem que não era tão ruim assim, mas eu acho que para dar o próximo passo de evolução na minha gameplay eu precisaria só com o linear, gurizada. Então, fiquem tranquilos, eu vou trazer um vídeo mostrando o linear, como eu tô jogando agora no linear, e depois eu vou trazer um vídeo mostrando, tipo, as diferenças das duas sensibilidades, as duas configurações, e mostrando as minhas novas binds também, que eu mudei, tipo, porque não adianta tu mudar pra linear sem mudar as sensibilidades, mano, fica totalmente horrível de jogar. Então, tipo, fiquem tranquilos, eu vou trazer um vídeo ensinando a mudar isso daí, pra quem não sabe, fiquem de boa, porque eu vou falar tudo. Eu não sei quanto tempo eu vou levar para trazer todos esses vídeos, mas aí dentro de uma semana e pouca, uma semana e meia no máximo aí, eu vou estar trazendo esses três vídeos, tá ligado? O vídeo de hoje, mostrando exponencial, o próximo vídeo, a linear, e um outro explicando como você faz para fazer essa transição do exponencial pro linear. Beleza, gurizada? Tamo junto, fica a gameplay aí. É nóis, até o próximo vídeo, valeu e falou!